Meus amigos, mais uma vez estamos aqui para mandar uma pedrada de ajuda para vocês, uma pedra. Hoje nós vamos falar, galera, da BWK-12A. BWK-12A, Brastemp, 12 kg, galera. Essa daqui, gente, é o terror da rapaziada. Na realidade é aquela que a Whirlpool transformou aí numa bomba, né? Bomba aquela de boom mesmo, entendeu? Quando você se apega com uma delas, é problema na certa, é confusão. Com certeza você vai quebrar a cabeça aqui para resolver o problema dessa máquina. Já falamos em outros vídeos aí no canal a respeito de outros problemas, inclusive do cesto, né? Que esse cesto aí também é outra bomba, certo, galera? Então, mas hoje, galera, o que nós vamos mostrar para vocês é a respeito da válvula, eletroválvula dessa máquina, né? Vamos mostrar qual é o defeito dela e vamos dizer como resolver também esse problema dessa eletroválvula, tá bom, galera? Mas, né, sem mais bababá, né, sem outras coisas, né? Essa máquina é muito bonita. É só o que ela tem de bom mesmo, certo? É a aparência, viu, galera? Mas o restante eu não vou enganar vocês não, viu? É bomba total, tá bom, minha gente? Mas antes de mais nada eu quero convidar você a se inscrever no nosso canal. Gente, se você não é inscrito, se inscreve, deixa aí também o teu like. Olha, não esquece o sininho da notificação. Isso é super importante para que você receba aí a notificação da pedrada quando nós mandarmos aqui. Sempre, gente, segunda, quarta e sexta, né? E esses são os dias da nossa pedrada, às 20 horas da noite, quando você vai receber aí essa matéria de ajuda, tá bom, galera? Então, gente, nós estamos aqui tentando chegar a 15 mil inscritos. Hoje, no dia 22 de junho, aliás, minha gente, no dia 4 de junho de 2022, então, chegar a 15 mil inscritos, né? Ajuda aí, se você não é inscrito, se inscreve, né? Manda para aqueles teus amigos que você sabe que gosta da matéria e pede para também se inscrever, isso vai estar nos ajudando, tá bom, minha gente? Sem mais blá blá blá, vamos lá para o nosso vídeo. Gente, essa máquina não é diferente de mais pelo menos duas, né? Da Brastemp que vem com este defeito. É aquela barulheira infernal na hora que vai entrar água. Gente, falta pouco incomodar os vizinhos. Quanto mais forte for a água, minha gente, mais barulho essa máquina faz, certo? Gente, essa máquina lembra uma maquinazinha cinza aí da Brastemp antiga, mas aquela era máquina, né? Aquela era uma máquina mesmo, ainda era um timezão aqui em cima, só o time. Eu era uma máquina mesmo, né, na época, né? Não sei, os mais antigos que estiver me assistindo aí vão saber conhecer da tampinha cinza. Acho que ela era toda cinza, se eu não me engano, viu? Mas tinha uma tampinha cinza muito bonita também, essa máquina. Bom, beleza. Mas a válvula de água, voltando para a eletroválvula aí. Gente, é uma barulheira terrível. O que a maioria dos técnicos faz? Inclusive, né, a autorizada, né? Que o que eles fazem? Eles dizem, não, é porque veio com defeito de fábrica, né? Que a máquina é nova, né? Vamos trocar e bota outra. Ela fica boa aí umas 2 semanas e daqui a pouco começa aquela barulheira terrível. Gente, é simplesmente falta de projeto. Não tem outra explicação. Não tem outra explicação. A antiga não fazia isso, né? Ah, Júnior, mas a antiga não tinha de 3 válvulas, porque o mais barulho que dá é de 3 válvulas. Tinha sim, tinha 3 válvulas super resistentes, né? Inclusive a BW24, né? Se eu não me engano, né? É 24 e 16, né? Se vocês estiverem aí lembrados, me corrijam, né? Com 3 válvulas, né? Com 3 vias, né? Ela vinha ali, gente, uma borracha bem no acoplamento dessa válvula para separar, né, o impacto, né? Para não dar aquele trelado, né? É porque não tem um aqui para mim estar mostrando para vocês, mas vocês, aqueles mais antigos que já viram essa máquina, né? BW, acho que é BW24, né? Uma delas, né? Então, com 3 vias, né? Uma borracha para poder
amenizar ali o barulho, o impacto, né? Porque a válvula ela vai vibrar, né? Quando está entrando água, né? Que aquilo ali é apertado, né? Para quando for fechar, a molinha fechar, né? E aí se não tiver uma boa molejo, né? Uma borracha, né? De anti-impacto, ela vai fazer o barulho, certo? Então é por isso que essas máquinas hoje, né? Por falta de projeto, né, mais uma vez eu culpo aí a Whirlpool, né, não estou aqui de forma alguma, né, criticando, né, mas simplesmente uma forma de mostrar, né, o que é o defeito. Né. Eu vejo, né, não é porque sou engenheiro, estudei não estudei nada, né, a minha formação é o 2º grau e aí não tenho essas engenharias. Mas, no entanto, né, eu vejo que a antiga não tinha esse problema e essa moderna tem. Então, falta de cálculo mesmo, não tem como negar essa parte, certo, gente? Então vamos lá, galera, olha, deixei aqui já antiaberto aqui para estar mostrando para vocês. Olha só, galera, a válvula tá aí. Eles simplesmente alongaram o pescoço dela, né? Uma válvula de 2 vias somente, né? Alongaram o pescoço dela e encaixaram lá, né, no dispenser, certo? Então só tem aquela luva convencional mesmo, né? Então pela distância, né, eu acredito, por ela ser maior, ela faz essa vibração, né, pelo tamanho dela. A única explicação é essa aí, pelo tamanho dela, ela faz essa vibração, não tem outra explicação, viu? Já olhei o dispenser, já vi as conexões, os encaixes, né? Tudo naturalmente iguais às outras, né? E aí ela vem com esse barulho, mesmo nova, né? Zerada, ela, né, apresenta esse barulho. Quanto mais forte a água, mais o barulho da grande, mais incomoda, né? Se tiver gente dormindo na casa, apartamento, ninguém nem se fala, que a barulhada é grande. Galera, qual foi o defeito, né? Qual foi a solução que encontrei para esse problema? Pode ser que, né, se tenha um outro resultado melhor. Se tiverem vocês aí, me digam aí, né? O que eu encontrei aqui foi usar a válvula convencional, a pequenininha mesmo, certo, gente? Fazer uma adaptação e colocar a válvula convencional, certo? Então, se vocês estão aí com essa mesma dúvida, né? Eu já fiz aqui pelo menos umas 4 dessas, resolveu o problema, já tem máquina aí com 6, 8 meses já funcionando, não veio a voltar esse problema, certo? Então, se vocês estão com a mesma dúvida aí, né, e querem resolver, comenta aí, né, faz pergunta aí que eu vou formular um vídeo para mostrar exatamente como eu faço com essa válvula para poder resolver esse problema aí, né, fazer uma adaptação e botar a válvulazinha convencional de 2 vias, tá bom, galera? Para poder estar resolvendo esse problema. Então tá aí, gente, mais aí como é que eu posso dizer, uma errada aí, né, da Brastemp. Não estou aqui para criticar a marca, mais uma vez, quer dizer, certo? Simplesmente aqui ajudando a você que está aí no ramo de máquina de lavar a se, como é que eu posso dizer, aprender mais, né, para estar resolvendo o problema. Porque o nosso objetivo, gente, não é consertar a máquina, é sim, mas é deixar o cliente satisfeito, né? Não adianta nós chegar lá para o cliente, né? Ah, vamos trocar uma peça. Botou uma peça, disseram que era original da Whirlpool e, no entanto, continuou o mesmo barulho, certo? Então, o que você precisa fazer é resolver o problema, certo? O cliente quer o problema resolvido, ele não interessa o que você vai fazer. É claro que tem que ficar uma coisa, né, segura, né? Uma coisa que não venha a ficar dando problema, né, toda hora, certo? Mas esse aí é o único ponto, né, que eu já encontrei. Na questão da de 3 vias, para ser sincero com vocês, não achei nenhum problema. Aliás, não achei nenhum resultado ainda para ela. Se vocês tiverem aí, pode me passar aí, né, falar nos comentários aí que eu vou agradecer, que eu não tenho ainda a solução para esse problema. A gente coloca a nova, né, com aí umas semanas ela começa o mesmo problema, a mesma barulheira, e isso realmente é ridículo aí para a dona de casa e para o pessoal que
moram na casa, né? Até mesmo para aquelas pessoas que querem se concentrar, né? Trabalho em casa, questão de home office, né? Uma série de dificuldades que isso traz, tá bom, galera? Meus amigos, a nossa pedrada de hoje era essa, né? Espero que tenha ajudado vocês aí, né? Com certeza, vocês já pegaram uma dessa, né? Vocês aí que estão começando, né? Pesquisando aí sobre eletroválvula, sobre máquina de lavar Brastemp, enfim, né? Espero ter ajudado a vocês. Então não esquece, se inscreve aí para a gente chegar a 15 mil inscritos, né? Muito obrigado por tirar um tempinho para assistir o nosso vídeo. Quem assistiu o vídeo até agora, muito obrigado, parabéns. Que Deus esteja no coração de todos vocês e até um outro vídeo.